sem telefone, sem contato com o mundo. O que vocês acham que vai acontecer quando isso tudo acabar? Mas ele não disse nada? Nós devemos continuar com a nossa rotina. Lembre-se disso. O que você está fazendo? Brincando de casinha. E quem são eles? Por que você quer saber? Você vai brincar com eles? Por que você não me diz primeiro quem eles são e aí eu decido se vou brincar ou não? Então você tem que pegar um de cada vez. Você não pode brincar com todos de uma vez. As brincadeiras de criança são sempre o começo pra tudo. Estou preocupada com agora. Primeiro, nós temos que passar por isso. Ninguém sabe direito quem ele é. Foi tudo imposto pra gente. Não é só me comportar direitinho que eu fico livre? Você não entende o que eu tô fazendo aqui. Você tem que seguir as minhas regras. Eu sou a dona da casa. Você vai me obedecer? Eu posso brincar com ela, mas ninguém. Você entendeu? Filho, o que aconteceu com aqueles dois bonecos? Eles estão de castigo. Eles foram maus. E você vai colocar mais alguém de castigo, Yasmin? Só quem se comportar mal. Seu imbecil! Ele é uma criança! Não pensa direito! Você não pode levar isso em consideração! Calma! Você tá louca? Eu nunca atirei em ninguém. Os senhores não estão em condições de pedir nada. Já tiveram essa chance.